Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma receita no nosso canal. Algumas semanas atrás eu postei no Instagram fotos de uns deliciosos hambúrgueres que eu fiz aqui com a minha família. E muita gente pediu e ainda estão pedindo que eu postasse essa receita aqui no canal. Então hoje se preparem para conhecer os deliciosos hambúrgueres gourmet do chef José Carlos. Mas antes eu quero fazer um pedido muito especial a cada um de vocês. Assistam a receita na íntegra, sem pular pedaços, sem acelerar a velocidade, porque cada detalhe é muito importante aí para o sucesso aí dos seus hambúrgueres. Com relação ao percentual de gordura da carne, se você for fazer aí na sua casa, por exemplo, num grill, numa frigideira ou numa chapa, você vai ter como medida 20% de gordura para os seus hambúrgueres. Já você que pretende fazer numa churrasqueira, eu aconselho a você utilizar 25% do percentual de gordura. Porque quando você faz na chapa ou na frigideira, por exemplo, aquela gordura vai permanecendo e vai mantendo a carne umedecida. Já na churrasqueira, aquela gordura vai sendo toda eliminada. Então é aconselhável você utilizar 25%. Mas atenção, se você pretende comercializar os hambúrgueres, né? Abrir aí uma hamburgueria, cuidado com a legislação. Se eu não me engano, o percentual máximo permitido é 22%, ok? Então nós temos aqui aproximadamente 650 gramas de peito e aqui aproximadamente 650 gramas de costela, certo? Então agora, gente, é misturar as duas carnes bem misturadas, certo? Você pode fazer só com o peito, você pode fazer só com a costela, você pode fazer só com a fraldinha. Eu gosto muito do hambúrguer de fraldinha. Chefe, mas e a picanha? Bom, a picanha fica ótimo também, mas olha o preço que está a picanha, né, gente? Mas eu vou falar para vocês uma coisa, esse blend, no meu gosto, fica melhor do que o hambúrguer de picanha, tá? Vai ficar bem mais barato, porque as carnes dianteiras são mais baratas. Tanto a costela quanto o peito são carnes mais baratas. Você pode também fazer um blend da costela com a acém. Fica muito bom. O acém ele dá uma base para o seu hambúrguer. O acém com o peito também fica muito bom. Então é bom você ter essas opções. Tem gente que fala assim, ah, eu só gosto de hambúrguer de costela. Aí chega na açougue, não tem a costela, fica emburrado com o açougueiro, volta para casa triste, né? Então não precisa nada disso. Ah, não tem a costela? Tem peito? Tem. Então vamos fazer de peito. Tem o acém? Tem. Então vamos misturar, né? Fazer um blend, certo? Esse blend aqui, gente, é o meu favorito, tá? Costela com peito. Outra questão, gente, é relacionado à carne moída, né? Quem tem a máquina de moer em casa, faça sempre em casa, porque em casa você vai pesar a gordura, você vai pesar a carne, você mesmo vai moer a sua carne do jeito que você gosta. Mas se você não tem um moedor de carne em casa, compre a carne moída mesmo, sem nenhum problema, mas peça para o açougueiro moer uma vez. Eu prefiro a carne moída passado na máquina apenas uma vez. Tem muita gente, inclusive muitas hamburguerias, que usam moer a carne duas vezes. Eu prefiro um hambúrguer mais suculento, mais rústico, com a carne moída somente uma vez. Eu tenho a impressão que o hambúrguer retém mais umidade, fica mais suculento. Mas isso é uma questão de gosto, né? O importante, gente, é você fazer o hambúrguer, tá? Não existe hambúrguer errado. O errado é você não fazer os hambúrgueres. Então aqui nós já misturamos as duas carnes, certo? Olha só que bonita que está, né? Essa carne, gente, já descansou bastante na geladeira, tá? Se você pegar uma carne aí meia fresca, deixa ela na geladeira primeiro descansando de um dia para o outro. Aí depois você molda os seus hambúrgueres, ok? Eu vou fazer hambúrgueres de 180 gramas cada um, tá, gente? E para isso, nós precisamos de uma balancinha, tá? Uma balancinha de precisão. Principalmente se você vai comercializar os hambúrgueres, você tem que padronizar, tem que ter a balança, né? E eu vou estar utilizando esse aro, gente. O aro de 12 centímetros. O aro tem que ser maior do que o pão que você vai utilizar. Então, como que a gente vai fazer aqui, ó? Colocar aqui a balança. Vou virar ela para vocês acompanharem aí o peso, tá?
Aqui eu vou zerar. Olha lá, zerou. E aqui nós vamos pegar pedaços de 180 gramas, né? 180 gramas, olha. Então vamos ver se esse aqui dá. Aí, ó, 184 gramas. Eu acredito que vamos ter aqui 7 hambúrgueres, tá, gente? Aí, 177. É o primeiro que roubou 3 gramas desse último, né, gente? Eu vou utilizar esse plástico aqui, tá? Um plástico de rolo desses descartáveis, né? Aí. E eu vou fazer isso aqui, gente, olha. Eu vou jogar a carne, ó, de um lado pro outro, 6 vezes, tá? Olha, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? E aqui, eu jogo aqui, ó, e não vou prensar demais, tá, gente? É só dar o formato aqui, ó. Olha, é isso aqui. O centro, gente, eu vou deixar o centro mais baixo do que as bordas. Por quê? Tanto na chapa quanto na brasa, o hambúrguer tenta engrossar o centro, tá? Então, a gente deixando assim, ele vai ficar perfeito, certo? Aí aqui é só tirar. Olha aqui, nós já temos um primeiro hambúrguer. Olha só que maravilha, né? Olha que bonito. Nós vamos deixar aqui do lado esse Tupperware, certo? Olha. Vou dividir o espaço aqui para todo mundo aparecer na filmagem, né? Aí, ó, deixo aqui. E aqui eu forro com esse plástico também o fundo, tá? Olha, onde nós vamos colocar os hambúrgueres, certo? Chefe, mas não vai tempero? Não, não é agora. Só na hora de ir para a chapa que eu vou mostrar para vocês como que nós vamos temperar o nosso hambúrguer, tá? Então, o primeiro hambúrguer pronto, olha. Eu já vou colocar aqui. Vou pegar mais um, olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Isso aqui ajuda a dar uma prensada, né, na carne, mas não em exagero. E agora a gente vai colocar aqui e vamos moldar mais um. Olha. Muito bem. Aí, ó. E aqui está, então, o nosso último hambúrguer. Olha, para você dar uma olhada em que maravilha que está esse nosso hambúrguer, né? Olha só. Olha, você não pode deixar entrar ar nos seus hambúrgueres para não formar cristais de gelo, né? Então aí você tem que fechar hermeticamente a sua caixa plástica, tá? Aí, gente. E agora, gente, eu vou levar os nossos hambúrgueres para o freezer, tá? Para o congelador. Por quê? Porque hoje é quinta-feira e eu vou preparar esses hambúrgueres para a família no sábado à noite. Então, eu vou deixar eles congelados, tá? Pode ficar tranquilo que isso não vai atrapalhar o processo, não vai atrapalhar o sabor. Eles vão ficar maravilhosos, vão ficar deliciosos, tá? Então, se você quiser, pode deixar por mais dias no congelador. O importante é o que eu falei. Eles têm que estar bem cobertos com plástico. Tem que estar aqui numa caixa bem lacrada, né? Isso é que é importante. Gente, para acompanhar esse hambúrguer maravilhoso, nós precisamos de uma maionese deliciosa, uma maionese caseira, né? E é isso que nós vamos fazer agora, de forma bastante rápida, bem simples mesmo, certo? E para isso, nós vamos precisar de óleo de soja, de um dente de alho, pimenta do reino, 2 ovos, meio limão, um pouquinho de sal, um pouquinho de orégano e aproximadamente 1/2 xícara de chá de salsinha picada. Vamos dar início ao nosso creme de maionese colocando primeiramente os ovos. Importante que os ovos estejam gelados, ok? Em seguida, colocamos óleo até cobrir as lâminas do liquidificador. E pelo orifício da tampa, vamos despejando um fiozinho de óleo, até que pare de espirrar e que possamos destampar o mesmo. Então, já sem a tampa, continuamos a despejar o fio de óleo até que se forme um creme.
Colocamos então os demais ingredientes e batemos. Se precisar, vamos colocando um pouquinho mais de óleo. Aí, pessoal, está pronto o nosso delicioso creme de maionese para o nosso lanche. Aqui estão os ingredientes que nós vamos utilizar no nosso creme de queijo especial, né? Vai ficar maravilhoso nos nossos hambúrgueres. Eu tenho aqui 30 gramas de farinha de trigo e 30 gramas de manteiga. Com essa mistura, nós vamos fazer a base, que é o bechamel. É utilizado em muitas outras receitas, em molhos brancos, né? Um molho para o macarrão, para uma lasanha e muitos outros pratos na culinária, tá? Então, nessa base, eu tenho 30 gramas de farinha de trigo, certo? E 30 gramas de manteiga, tá? Eu vou precisar de um pouco de leite. Aqui, por enquanto, eu tenho 0,5 litro de leite. À medida que eu for utilizando no creme, eu vou falar para vocês quanto que nós utilizamos, correto? Eu tenho aqui 3 queijos que nós vamos utilizar no nosso creme. 200 gramas de mussarela, 200 gramas do queijo Gouda, mas você pode, por exemplo, substituir pelo queijo prato. E aqui nós temos 150 gramas do queijo cheddar, né? Esse queijo, gente, na verdade é processado, tá? Isso aqui não é o cheddar original, o cheddar inglês, que é muito caro. A combinação dos queijos, vocês podem fazer diversos testes aí nas suas casas, né? Quem pretende abrir uma hamburgueria, faça os testes, faça as combinações, porque você pode criar diversos lanches fazendo essas combinações. Eu tenho aqui 50 gramas de bacon. O bacon já está fritinho, né? Picadinho, sem aquele corinho, tá? Tirei aquele corinho para não ficar pegando na boca. Se você não quiser utilizar o bacon, pode usar o pepperoni, pode usar o salame, também fica maravilhoso. Aqui nós temos um pouquinho de sal, então nós vamos experimentar e se precisar nós vamos pôr uma pitadinha de sal. E no final nós vamos utilizar um ingrediente secreto, daqui a pouquinho vocês vão saber qual é. E pessoal, então nós vamos iniciar com a nossa base bechamel, tá? Então nós temos aí 30 gramas da manteiga e 30 gramas da farinha de trigo, certo? E aqui, gente, nós vamos cozinhando essa farinha de trigo na manteiga até que a gente perceba que ela fica numa cor mais dourada e também ela vai soltar um cheirinho característico dessas bolachas maisena. É um cheiro muito gostoso. Tem um tempo certo, gente, para cozinhar, tá? Preste bastante atenção nesse cheirinho e também na aparência da farinha, tá? Por quê? Porque se você deixar ela muito crua, vai ficar um gosto de farinha bem acentuado aí no seu bechamel, tá? Eu já tô sentindo o aroma gostoso. Olha que aroma maravilhoso. Aí parece uma bolacha maisena. Tem gente que fala que é o cheiro de pipoca, né? Gente, agora é o seguinte, nós vamos colocar o leite aos pouquinhos, tá? O leite está gelado mesmo, tá? Olha, um pouquinho. E a gente já vai mexendo, ó. Olha. Tá? Não coloca o leite de uma vez, porque aí vai empelotar. Olha. Vai com o leite com bastante calma. Olha. Porque senão vai empelotar. E se empelotar, aí você vai ter que pôr aí no liquidificador, vai ter que passar numa peneira, né? E aqui o restante do leite, tá? 0,5 litro do leite. Eu acredito que vai ficar numa boa consistência. Depois que ele esfria, ele engrossa. Então tem que tomar cuidado, não deixar muito grosso, porque senão ele vai ficar muito firme. Olha só, você põe aqui na colher, ó, tá vendo? Você pode passar o dedo aqui,
Olha, ele fica marcado aqui, ó. Tá vendo? Olha. Chegou o momento de nós colocarmos os queijos. A mussarela, o queijo gouda, ou se você preferir, o queijo prato. E por último, o cheddar. Uma observação muito importante. Se você não conseguir um cheddar de boa qualidade, né, uma marca aí conceituada, não use o cheddar, porque existem algumas marcas tão ruins, com tanto amido, que vai acabar prejudicando o seu creme de queijos, ok? Já podemos também colocar o bacon. E aqui está o nosso ingrediente secreto, tá bom, gente? É um corante alimentício cor laranja, que nós vamos utilizar para dar uma cor bem bonita para o nosso creme. É um corante alimentício que não prejudica a saúde de ninguém e vai dar uma cor bem chamativa ao nosso creme, porque afinal de contas a gente come também com os olhos, não é verdade? Aí, pessoal, vou colocar um pouquinho de flor de sal. Não usem o sal grosso, tá? A flor de sal é ideal para você colocar assim na hora, porque ela vai se derreter rapidamente, tá? Então eu coloco aqui de um lado e do outro, ó. Aqui eu já coloco um pouquinho de pimenta do reino, tá? Pessoal, eu estou utilizando aqui o meu grill, é um grill de uso doméstico. É, você pode fazer na sua frigideira, na sua chapa. Eu tenho uma chapa profissional, né? Vou colocar umas imagens aqui agora para vocês verem. Mas como eu sei que a maioria de vocês não tem, eu estou utilizando o grill. Muita gente aí tem o grill, né? Você pode fazer na sua frigideira também, que vai ficar delicioso. Você pode utilizar uma forma de pizza. Então não deixe de fazer esse delicioso hambúrguer por falta de um acessório doméstico aí, tá bom? E agora vamos colocar aqui o primeiro hambúrguer. E mais um aqui. Escuta esse barulhinho, gente. Aí, pessoal, nós vamos colocar aqui uma manteiguinha. E aqui nós vamos colocar os nossos pãezinhos. Então aqui vem um. E aqui eu acho que já cabe os dois, né? Aí. E aí, pessoal, olha só. Isso aqui é muito importante, tá, gente? Por que que a gente sela os pãezinhos? Para eles ficarem lacrados, para eles ficarem mais firmes. É, não vai derreter o pão na tua mão enquanto você come o lanche. Então é muito importante selar. E selando com a manteiga, dá um sabor muito especial ao seu lanche. Agora, gente, eu venho aqui com o nosso creme de maionese caseiro, tá? E vamos colocar um pouquinho aqui. Enquanto os nossos hambúrgueres vão fritando, eu já vou montar aqui um dos lanches, né? Com a salada, tá? O tomate, gente, eu prefiro colocar sobre o hambúrguer, tá? Mas isso é uma questão de gosto. Tem gente que prefere colocar aqui, né? Eu vou colocar ele hoje sobre o hambúrguer, ok? Aí, pessoal, a hora que começa a brotar o suco da carne sobre ela, né? Então é hora da gente virar, tá? Olha. Normalmente eu viro para um outro local da chapa que está mais quente, tá? Mas aqui é pequeno, não tem muito o que fazer. Ó. Aqui a gente coloca aqui. Aí, gente, esse aqui eu vou estar utilizando uma fatia generosa aqui de mussarela. Sobre a mussarela, nós vamos colocar uma fatia do cheddar, certo? E aqui a gente fecha um pouquinho de água para gerar um vapor.
E sobre esse outro eu já posso colocar uma quantidade generosa, tá? Do nosso creme. Aí, pessoal. Agora é a hora do pulo do gato, gente. Olha. Eu vou tirar daqui. E aqui nós vamos colocar essa gradinha para dar uma pequena enxugada no nosso lanche. Certo? Aqui nós vamos deixar um, tá? E aqui o nosso outro lanche. Aqui a gente já vai colocar o pãozinho, tá? Olha só. Aqui eu vou colocar o tomate sobre o queijo, tá? Aqui, ó. Tá? E aqui o pãozinho. Passado aí um minuto, então agora eu vou montar o meu primeiro lanche aqui, olha. E o outro aqui. Olha só, gente, que maravilha que ficaram os nossos lanches, né? Maravilha mesmo, né? Qual será que está mais gostoso? Eu vou experimentar, gente, esse com o creme de queijo, porque esse creme é fantástico, tá? Pessoal, olha só que maravilha de lanche. Eu vou cortar esse aqui primeiro, tá? Olha só. Olha só isso, gente. Se isso aqui está bom ou não, olha só. Olha isso aqui, gente. Que lanche maravilhoso. Dá uma olhada nisso, tá? Agora, esse creme, gente. Esse creme está fantástico, gente. Olha aqui. Olha isso. Agora eu vou experimentar. Vou dar uma mordida para ver como é que tá isso aqui, tá? Muito bom. Olha esse hambúrguer, gente. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Esse hambúrguer está fantástico. Esse blend fica muito bom. Você precisa experimentar. Metade costela e metade peito. E esse creme de queijo. Não tenho o que falar, gente. É muito bom. Eu quero mais uma vez agradecer pela sua presença. Receba um forte abraço meu, pedindo a Deus que abençoe você e a todos os seus familiares. E até a próxima receita, se Deus quiser.